Sim, após 48 dias, né, de buscas, a Polícia Civil, na segunda-feira, localizaram, né, a motocicleta do Gleidmar, numa região aqui entre Jaraguá e Itaguaru, numa região de zona rural, uma zona rural. E aí, após isso, acionaram aí o comandante aqui do Corpo de Bombeiros, Major Bailono, o delegado Gleidmar acionou o Major Bailono, e aí fomos encaminhando, né, as equipes de busca para o local. Na terça-feira foi encontrado um celular, na segunda foi encontrada a motocicleta, na terça-feira encontrado um celular e a chave dessa motocicleta. Na quarta-feira foi acionada a equipe de cães, e aí essa equipe de cães localizou ontem, né, por volta de 12 horas aí, o corpo do Gleidmar, cerca de 2 quilômetros do local onde foi encontrada a motocicleta. Agora, o corpo estava enterrado, semi-enterrado, queimado. Qual era a situação lá? Ele estava só na superfície, né? Estava caído numa região de pastagem, aí numa região que dá mais ou menos de 9 a 10 quilômetros da GO 427, ou seja, estava muito afastado, numa região de pasto, bastante afastado ali do local onde transitam veículos e pessoas. Agora, pelo estado de decomposição, naquela hora não dava nem para saber, qual foi, como é que ele foi morto, né? Não, Luares, a questão da causa, né, da morte não dá para saber assim de início. A identificação, alguns familiares, né, identificaram como sendo ele, né, preliminarmente, por causa de vestes e de objetos que estão próximos ao corpo, mas a causa da morte, pelo estado que estava o corpo, não deu para precisar assim de início. Só para você que está ligado agora no Balanço Geral, esse caso, né, que já tem quase 50 dias que a gente vem acompanhando, o Gleidmar saiu lá de Itaguaru, iria para Campinorte, no norte do estado, para comprar um trator. Só que antes de chegar a Campinorte, ele nem chegou, né, à cidade de Campinorte, ele foi filmado saindo, né, entrando e saindo de um motel com outras duas mulheres e um casal lá na cidade de Jaraguá, né, às margens da BR-153. Depois que saiu do motel, ele simplesmente desapareceu. Nós mostramos várias vezes, a família vinha buscando informação, a polícia investigando, né? As pessoas que estiveram com ele no motel chegaram a ser presas, mas só agora, né? Primeiro, a moto, a chave, carteira e celular estavam na mesma região que o corpo estava, tenente? Sim, a motocicleta encontrada na segunda-feira. Na terça-feira foi encontrada a cerca de 1 quilômetro de onde foi encontrada a motocicleta, foi encontrado o celular e a chave dessa motocicleta. E na quarta-feira, por volta de 12 horas, os cães aí do Corpo de Bombeiros, né, juntamente com as equipes, encontraram o corpo por mais ou menos 2 quilômetros de onde estava a motocicleta e 1 quilômetro de onde estava o celular. Agora, é um local de difícil acesso, longe de estrada e tudo mais? Bastante difícil. Saindo da GO 427, entre Jaraguá e Itaguaru, dá mais ou menos 9 quilômetros de região rural, né, de zona rural, passando aí por várias porteiras e várias sedes de fazenda. Então, é bastante afastado mesmo esse local aí.